E assim, o ideal de Tiradentes foi afogado em sangue. Sangue dele, dele apenas, porque os demais conjurados obtiveram da rainha de Portugal a mercê da comutação da pena de morte. Traído, vilipendiado, condenado à forca e ao esquartejamento, tornado infame por um decreto infame, Tiradentes deixou, entretanto, a semente da liberdade que vingou 30 anos depois. A 7 de setembro de 1822, o Brasil tornava-se um país livre. A propósito desta lição, chamo a sua atenção para o painel Tiradentes, do grande pintor brasileiro Cândido Portinari, existente neste colégio. Essa tela narra com as cores fortes da pintura moderna esse esplêndido episódio da nossa história. Convém que você observe demoradamente o painel para enriquecer os seus conhecimentos e compreender a significação dessa obra de arte, seja como pintura moderna, seja como elemento de estudo da história pátria. Professor, por que o senhor não aproveita essa oportunidade e vai comigo ver o painel e dar uma explicação sobre ele? Porque, francamente, até agora não compreendi nada daquilo tudo. Boa ideia. Venha comigo. Por que é tão difícil, professor, entender a pintura moderna? Não é tão difícil assim. Se não é assim tão difícil, por que eu não compreendo nada? No estágio atual da pintura moderna, quando uma imensa maioria ainda se apega aos cânones artísticos de um academismo agonizante, é natural que esta obra pareça à primeira vista, para o observador desavisado, um amontoado de cenas e coisas, cores e figuras geométricas sem sentido nem significação. A idade, o estudo e a observação acabarão por modificar esse conceito da pintura moderna, abrindo-nos os olhos do entendimento e do bom gosto. Vejamos o painel. Divide-se ele, na sua continuidade, em determinadas sequências que você, dentro em pouco, compreenderá perfeitamente. Uma vez, na capitania de Minas Gerais.
condenam o réu Joaquim José da Silva Xavier, por alcunha o Tiradentes, alferes que foi da tropa paga da Capitaria de Minas, aqui, com paraço e pregão, seja conduzido pelas ruas públicas ao lugar da forca e nela morra a morte natural para sempre. E que depois de morto, e seja cortada a cabeça e levada à Vila Rica, aonde, em o lugar mais público dela, será pregada em um poste alto até que o tempo a consuma. Seu corpo será dividido em 4 quartos, pregados em postes pelo caminho de Minas, no sítio da Varginha e de Cebolas, aonde o réu teve as suas infames práticas, e os mais, nos sítios de maiores povoações, até que o tempo também os consuma. Declaram ao réu infame, e infames seus filhos e netos, tendo-os, e seus bens, aplicam para o fisco e Câmara Real, e a casa em que vivia em Vila Rica será arrasada e salgada, e que nunca mais no chão se edifique. E no mesmo chão se levantará um padrão pelo qual se conserve em memória a infâmia desse abominável réu.
Música.